Boa tarde, Brasil. Boa tarde, meu povo. Eu sou Jorge Brasil, editor da revista Minha Novela e do site Mais Novela. E eu estou chegando aqui no meio da sua tarde, super emocionado e feliz, porque a gente vai bater um papo com um mito pra gente que é noveleiro de plantão, que ama teatro, que ama cinema, que é Antônio Fagundes. Então, assim, vamos chegando todos. Fagundes já entrou. Então, assim, eu vou convidar ele para esse papo comigo e para não perder nenhum tempo, que o Instagram agora tem essas gracinhas, né, de ficar cortando os nossos papos, né? Então, assim, vamos chamar logo o Fagundes aqui para começar essa história. Tem muita coisa junto, vale tudo. É, vem a viagem aí. Então, olá! Uou. Como é que vai? Tudo bom, Fagundes? Tudo bem, querido? Gente, não podia ter cenário melhor, né? Tá aqui. Lindo! Livros, Lindo. né, Fagundes? Livros. Que É maravilha. o meu. Aqui é o meu cantinho. É o cantinho É. que eu fico sempre. Tudo bem com você? Tudo bom, olha, muito obrigado, Fagundes, por você ter Imagina. cedido esse seu horário para conversar com a gente. Quem é, como eu expliquei aqui na entrada, quem é noveleiro, quem ama teatro, quem ama cinema, tem você como referência, né? Então, assim, é uma Olha, honra e um prazer receber você aqui. muito tempo, né? Muito tempo fazendo isso. Não, e fazendo muito bem. Não, e aí eu fui fazer uma pesquisa, né, para poder conversar com você. E aí eu me deparei com uma quantidade de novelas que eu já sabia, monumental, com uma quantidade de filmes, monumental, com uma quantidade de peças. Monumental, eu falei, meu Deus, como pode? Como é que você se dividiu em tanto, Fagundes? Eu diria que eu me multipliquei, né? Muito, Em porque vez tem de um erro dividir. muitos atores que dizem pra gente assim: ah, não, se eu consigo fazer teatro, eu não consigo fazer TV. Ou gente que vem do teatro e quando chega na TV começa a emendar um trabalho no outro e demora para voltar ao teatro, aí fica aquela saudade. É, ou gente que acaba abandonando a televisão por causa do teatro, como foi a Helena Ranaldi, que ela se apaixonou É, tão pois. perdidamente pelo teatro que agora ela faz pouquíssima televisão. Você não. Você fez tudo muito. Você sabe que eu sempre brincava que eu fazia tudo isso porque eu sou muito preguiçoso, né? Então as pessoas falam, mas como assim? Eu falo, não, o dia que eu parar, eu não volto nunca mais, né? Então eu tenho que ficar fazendo. E E foi realmente emendando. eu tive sempre uma curiosidade muito grande. Por tudo na vida, mas principalmente pela minha profissão. Então, todas as coisas que eu pude fazer dentro da profissão e que eu arranjava tempo para fazer, eu fiz, né? Então, eu já produzi teatro, já produzi cinema, já dirigi teatro, já escrevi para teatro, já atuei como ator em teatro, já fiz narração, já fiz circo, já fiz audiobook, eu já fiz tudo que a profissão Dublagem. permite, hein? Dublagem. Dublagem, já fiz tudo isso aí, porque sempre que alguém me chamava, eu falava, puxa, isso aí eu ainda não fiz, vamos lá, vamos fazer. Então, sempre com muito prazer, lembro sempre daquela frase, né? Quem tem prazer nunca trabalha, né? Quem tem prazer nunca trabalha. É verdade. Porque é ou você faz com amor, com vontade ou arrasta corrente. E aí Não muda, é né? Vai fazer outra coisa, é aquele que prazer. fica olhando o relógio e fala assim, ai, sexta-feira, ainda não bateu 6 horas, Exatamente, né? É exatamente. isso aí. E até você, eu sou da geração de que quem apresentava Você Decide era você e Tony Ramos. Então, Sim, até a apresentação. pois é, quando você fala assim, eu sou da geração, isso foi em 92, não faz tanto tempo para mim assim, não, viu? Não, não, nem para mim, imagina. Mas é que a gente que trabalha com internet, a gente se depara com netos.
Né? É, É muito bem. Um verdade. beijo para a Alexandra, que está prestigiando a gente, querida. Quero marcar uma live com a Alexandra também, vou entrar em contato com ela. Isso aí. Obrigado. Tem gente que fala assim, pois é, eu nasci em 2000. Eu falo, não, ninguém nasceu em 2000, é mentira. Ninguém nasceu. Não, impossível, não Mas existe isso. quem nasceu em 2000 está com 20 anos hoje, é uma loucura isso. É uma loucura, gente, uma loucura. E Fagundes, hoje você se diz já alfabetizar, byte? Não, Você diz não, que sou você é analfabete. analfabetizado. Não, você Ainda está, mas... sou analfabete, viu? Foi a Alexandra que montou tudo para mim aqui, apertou o botãozinho, eu só sentei na cadeira. Se der um tilt aqui, nós vamos sair do ar, porque eu não sei o que fazer, viu? Não, nós somos dois. Porque eu aprendi há pouco tempo, Fagundes, a fixar o tema da live aqui. Eu não sabia. Todo mundo falava, Jorge, pelo amor de Deus, é muito fácil. Nada é muito fácil, que eu acho. Eu acho tudo muito Sim. difícil. Mas eu aí acho que isso estimula mais a gente a querer aprender, né? Ah, bom, a gente vai acabar aprendendo, né? Porque a gente também vai chegar uma hora que vai precisar disso, né? Então, Exatamente. eu acho que é inevitável esse contato com a tecnologia, né? Eu acabei fazendo, inclusive, um Instagram. Na verdade, a coisa toda se reforçou mesmo durante o Bom Sucesso, né? Durante o Bom Sucesso, a gente estava lá fazendo a novela e eu li um livro nessa época que me despertou para isso. Esse livro chamava O Cérebro na Era Digital, né? É de uma neurocientista americana, a Marianne Wolf, né? Muito interessante esse livro dela. E eu gostei da postura dela porque ela elogiava, falava da tecnologia moderna, da internet e das redes sociais e tal, mas não abria mão das nossas conquistas anteriores, né? E aí eu percebi que eu tava, digamos, falhando, porque eu não abria mão das conquistas anteriores, mas eu também não tinha acesso à nova tecnologia. Então, resolvi Se participar aventurar. de um podcast, né? Fiz um podcast que começou durante a novela e acabou fazendo um enorme sucesso, que é o Clube do Livro do Fagundes, que é um podcast sobre leitura e que já tem 21 programas. A gente está pensando, inclusive, em fazer uma segunda temporada com isso aí. E Maravilha. veja, uma novidade para mim, porque eu não sabia nem o que queria dizer podcast, né? Então acabei fazendo podcast e entrei no Instagram. É a única coisa que eu tenho de mídia social é o Instagram, onde a gente acabou se comunicando aí com um grande número de pessoas. Mas a gente não tem saída. Nós vamos ter que estar em contato mesmo com essa tecnologia. Vamos ter que aprender onde aperta o botãozinho, senão nós não vamos pagar mais Exatamente. nada. Não, Não é vamos pagar inevitável. nada, Se é né? inevitável, a gente segue em frente, né? E esse cenário que você está aí é muito bacana. Eu fiquei até assim emocionado, porque remete muito a Bom Sucesso, né? Que foi Sim, um muito aquela especial. enorme. Eu gosto. Você sabe que tem uma brincadeira até que estão vendendo fotografia de fundo de livro, né, para fazer live. Tem gente que compra fotografia assim, põe um monte de. Parece que é uma biblioteca e é uma foto. Né? Eu já vi gente posando com o livro de cabeça para baixo. Ah, é? Tipo, Ai, eu que estou lendo, ótimo! aí o livro tá, aí você vai e brinca. Mas o livro está de cabeça para baixo. Ah, não, foi a capa que soltou. Acaba que soltou. Não, mas olha, vai ver que essa pessoa é super especial, porque eu não sei se você sabe, o Leonardo da Vinci, ele escrevia de trás para diante, né? Então pode ser que Não sabia. aconteça isso. É, pode, é verdade. Fui preconceituoso, olha isso, gente. Não A é, viu pessoa só? estava vendo de cabeça para baixo. É E verdade. Bom Sucesso, ela remeteu a gente tanta coisa boa, né, como o próprio Sim. título falando, e a questão da literatura. É impressionante como melhorou venda de livro, índice de leitura, com a novela, que, claro, deu uma queda agora por conta da pandemia, tudo parou, mas como foi ser, como gente, todos os livros que você citava, ou a Grazi, ou o Rômulo citavam na novela, as pessoas imediatamente procuravam, se interessavam. Que serviço maravilhoso! Uma Pois novela é.
que é um folhetim que teoricamente é feito para distrair, para entreter o público, muito popular, pode servir até hoje. Isso no alto da sua carreira deve ser glorioso, né? Sim, foi um. Eu diria que até que foi um presente para mim fazer esse personagem, um personagem apaixonado por livros como eu sou, apaixonado por literatura, por leitura em geral. Então, claro que foi bom, mas eu me lembro de sempre ter. Tenho amigos que falam assim: ai, Fagundes, não sei como é que você consegue ler, eu não tenho tempo para ler. Onde você arruma tempo para ler e tal? E agora, na pandemia, que está todo mundo cheio de tempo, eles têm que arrumar outra desculpa, né? Porque eles continuam não lendo. Exatamente, tem muito sim. Continuam não lendo. Então, eu falei assim: olha, lembra que você falava que não tinha tempo? Então, arruma outra desculpa aí, porque você não está lendo porque não quer, né? Porque agora tem tempo. E depois Eu da lembro já. novela, Vamos. não, que todo mundo sabe que você é um apaixonado por literatura, por livro, por arte de maneira geral. Mas teve muita procura por você pedir sugestão de livro depois da novela? Sim, a ideia de fazer o podcast, inclusive, começou um pouco, começou quase que internamente ali no, na gravação, porque eu sempre brincava que o período que eu mais leio na minha vida é quando eu estou gravando, né? Aí as pessoas falam: mas como você está 9 horas por dia ali enfiado no estúdio? Eu me enfio no estúdio com um livrinho debaixo do braço, enquanto ilumina uma cena, enquanto muda de cenário, enquanto alguém saiu para trocar de roupa. Eu troco de roupa, inclusive, rapidamente no estúdio. Eu peço para minha roupa ir para o estúdio, para eu não ter que ir até o camarim. Então, tudo para facilitar a gravação, mas ao mesmo tempo para eu ter mais tempo livre para mim, né? Porque aqueles 10, 15 minutos que me sobram entre uma cena e outra, eu estou com o meu livrinho, né? Então, começou ali dentro do estúdio, mas as pessoas falavam: o que você está lendo hoje? O que você está lendo? Olha, eu ficava falando dos livros. Aí, por que não fazer um podcast falando sobre isso? Aí eu perguntei: o que é podcast? Aí me explicaram. Eu acabei entendendo que é um rádio, né? O podcast é um rádio moderno. É um rádio que você liga a hora que você quiser naquele programa, né? Mas aí nós fomos fazer o podcast com base nessa coisa. E não tem coisa mais difícil no mundo do que você recomendar um livro, né? Mesmo que você conheça muito a pessoa, é complicado você recomendar um livro, né? Porque você conhece muita pessoa, mas para ler ela só gosta de determinado tipo de coisa que você nunca soube. Então, eu comecei dividindo o podcast em assuntos, né? Então, se você for ouvir lá o podcast, tá no G-Show, né? Se você for ouvir, você vai ver que são temas, né? Então, um dia eu falo sobre distopia, outro dia é sobre livros históricos, outro dia é sobre clássicos, e assim são 21 programas, né? Ah, muito bacana. Olha que depoimento bacana para alguns. A Leti escreveu o seguinte: na época de bom sucesso, eu estava estagiando na biblioteca municipal da cidade onde eu moro, e certo dia uma menina de 11 anos com uniforme da escola pública procurou uma funcionária pedindo indicação do livro do Vinícius de Moraes. A funcionária perguntou: onde é que eu tinha visto o nome do poeta? E ele disse: eu vi na novela. E aí a menina Olha fala: fiquei muito feliz. que Olha que lindo, 11 anos. é possível, né? De repente você despertar o interesse da pessoa. É claro que a pessoa tem que ter uma disposição para isso, né? Eu sempre digo que a palavra que move o mundo é interesse, né? Em todos os sentidos, né? Se você tem interesse, se você é curioso, você acaba descobrindo uma forma de se relacionar com a leitura. Eu sempre ouço muitas pessoas dizendo: ah, eu tenho preguiça, ah, quando eu começo a ler, me dá sono, ah, eu não tenho tempo. E tudo isso, se você tiver interesse, você resolve, né? Você tem preguiça, você força, porque a leitura não é uma coisa natural para o ser humano, né? Você leva anos para aprender, né? Você leva anos para aprender a ler, você leva anos para aprender a entender o que você leu, você leva anos para curtir o que você leu, então você leva anos para acumular o seu conhecimento. É uma coisa que não é natural, mas a partir do momento que você insiste com um interesse, né? Naquela busca, os livros começam a ser parte importantíssima da sua vida e uma coisa muito boa de ser feita, né? É, e é impressionante como faz falta.
Eu agora sou um desses malandros da quarentena, porque diferente de muita gente, meu trabalho ele aumentou. Porque você acaba tendo equipe reduzida, e eu trabalho, eu faço a revista, eu faço site, eu faço 6 redes sociais. Meu filho em casa, de 12 anos, com escola, Olha, você tem que acompanhar a isso é escola. trabalho. Então, eu tenho um livro que fica do lado da minha cabeceira, que eu deixo ele lá como se fosse assim. Um alerta, um relógio. Eu tenho que pegar esse livro para ler. Eu não consegui pegar. Aliás, peguei, li 11 páginas, parei. Mas é uma falta que faz, para quem gosta, como quem curte fazer exercício físico. E quando para, o corpo reclama. É impressionante. Parece que falta uma parte de mim. Sabe? Que Falta falta, está mesmo. faltando uma coisa na minha vida. E é a leitura. Fica fazer. Eu brinco que eu fico com delírio tremens, né? Se eu fico aí uns 2 dias sem ler, como é que tá, alguma coisa está de errada na minha vida aí, que eu É preciso isso. compensar. É isso. Eu brinco com as Muito pessoas, bom. gente, ler não é só ler o Facebook e o Instagram. Tudo bem, ler também. Mas ler alguma coisa que te acrescente mais, te faça pensar, que te faça voar, viajar, sair da. Mais ou menos como acontecia em Bom Sucesso, que era muito aquilo mesmo, entendeu? A gente começa a ler e já vai para outro planeta, se imagina na Encarna o história. personagem, né? Se identifica, isso é lindo, é linda. E o bacana da Muito bom. novela é isso, eu acho que mesmo quem talvez não tivesse interesse ou nunca teve esse interesse alimentado, quando vê isso numa novela com artistas que admira, com personagens que se apega, começa a brotar um pouquinho desse interesse. Eu conheço gente que dizia, ah, eu não tenho paciência de ler, mas aí de tanto o Rômulo falar de Peter Pan, Peter Pan, Peter Pan, Peter Pan, esse meu amigo pegou o Peter Pan. Eu tinha aqui em casa dele. Em um ano, já leu 3 livros. Eu Olha, aplaudi, acho incrível. nossa. Mano, você Incrível. sabe que essa estatística, infelizmente, é muito feia para nós, né? Mas o Brasil é um país onde 80% dos brasileiros jamais leram um livro, né? Então, eu não sei nem se essa estatística é muito atualizada, porque eu li isso há algum tempo. Mas deve ser mais ou menos por aí ainda, porque a situação não mudou muito, a gente sabe disso, né? E dos 20% que já leram algum livro na vida, a média de leitura é de um livro por ano, né? Quer dizer, esse seu amigo aí que leu 3 livros no ano, nossa, ele está 3 vezes acima da média. Nunca tinha lido nada. O que tinha lido no passado era aqueles livros de trabalho, que é o que o povo muito esperto lê as orelhas, e aí vê no olho, vê como Lê o acaba, e aí resumo, né? e Lê o faz o trabalho. resumo, lê o resumo. Hoje em dia tem resumo até na internet. Entendeu? Então a pessoa vê lá, Don Quixote, tem um resumo. Ele não, então ele leu 3 livros no ano, eu falei, caramba, parabéns. Leu mais do que eu. Eu li dois, porque nessa vida eu estou muito ávido, entendeu? Que amo ler. Então eu fiquei muito feliz por ele. Mas, Que Fagundes, eu bom. estava assim, se eu pudesse conversar tudo que eu gostaria de conversar com você sobre sua carreira, eu ia precisar de 21 programas no mínimo. 20, igual os 21 podcasts, 21 lives, pelo menos, 21 horas para falar parte dela. Mas como não vai ser possível, então eu vou falar, eu vou fechar em determinados trabalhos, tá? E eu queria começar por Vale Tudo, que foi, na verdade, o motivo dessa conversa, né? Que chegou o Globo. O Vale Tudo é uma novela que tanto público quanto crítico já elegeu, se não for a melhor, com certeza uma das 5 melhores já feitas no país. E é impressionante como ela reprisou algum tempo atrás no Viva, o quanto ela ainda é absurdamente e até assustadoramente atual. Eu queria saber se, Infelizmente. infelizmente, eu queria saber se quando você fazia novela, durante o processo, vocês tinham noção do que vocês estavam fazendo, da importância que vocês estavam construindo, ou se era naquela época não tinha essa dimensão? Não, plenamente, plenamente. A gente sabia exatamente o que estava sendo feito. A novela, já na música de abertura, ela já dizia a que chegava, né? Era uma novela que veio realmente para discutir, criticar e registrar o seu momento, que eu acho que essa é uma das funções da arte, né? E a gente tinha
a plena consciência de que a novela tocava naqueles nervos expostos ali que o Brasil apresentava na década de 80 já, e em 88 a gente estava discutindo uma nova Constituição, ou seja, a gente tinha a vontade de que as coisas mudassem, e a novela entrou com essa força, com essa vontade de contribuir para essa discussão, das coisas que estavam sendo feitas certas e as coisas que estavam sendo feitas erradas. Então, a gente tinha plena consciência, assim, mas eu tenho certeza, pelo menos comigo aconteceu isso, eu tinha na minha cabeça que aquilo ali era um último grito, né? Que a gente ia, a partir dali, consertar essas coisas, né? Que a partir dali a corrupção ia deixar de existir, que a partir dali a transparência ia ser uma coisa do nosso dia a dia, que a liberdade ia ser cada vez mais forte, que nós íamos ter uma consciência social maior, que nós íamos lutar para o fim da desigualdade, que nós íamos acabar com preconceito, com racismo. Quer dizer, nós estávamos saindo de um período negro da história do Brasil e tentando mudar essa realidade. Então, a novela, na nossa cabeça, na minha particularmente, ela era uma grande contribuição para a discussão do nosso tempo. Né? Mas sempre com a esperança de que a partir dali aquelas mazelas todas seriam enterradas. E a gente viu que passados aí 32 anos, as coisas, eu não diria que não melhoraram, eu diria que praticamente pioraram. Né? Então, a novela, infelizmente, como eu disse ainda, é bastante atual, porque todas as mazelas que ela levanta continuam existindo, né? Algumas, inclusive, exacerbadas. Né? É impressionante, porque assim, ela discutia muito a ética, a honestidade, mas a gama que o Gilberto, o Agnaldo Silva, Gilberto Braga, Agnaldo Silva e Leonor Bacher abordaram era muito grande. Tinha a questão do homossexualismo, era a primeira vez que era tratado de forma tão explícita. Tinha a questão dos próprios diálogos, muitas vezes eram cortados. Se eu não me engano, Vale Tudo e as novelas que passavam naquele ano, eu acho que era Bebê a Bordo e Pera Radical, talvez tenham sido as últimas novelas a sofrerem cortes diretos, direto no texto, né? De palavras, de expressões. E tudo isso, mesmo assim, mesmo com censura ainda, com corte, era uma novela de altíssimo impacto. Aí você vê a inteligência desses autores, da direção também. Mesmo assim, ela era impactante e continua sendo. É realmente uma coisa muito... Era uma novela... É isso que eu falei agora há pouco, né? A arte, a cultura, é registrar, né? Documentar, criticar o seu tempo. E a novela fez isso do começo ao fim, realmente. E o Ivan, ele não era um mocinho, né? Ele era um ser humano com acertos e defeitos, que queria ceder à tentação de ficar com aquela mala cheia de dinheiro. Imagine, 100 mil dólares hoje em dia é gorjeta, né? A gente hoje, 100 mil dólares, o cara é encontrado no apartamento dele 50 milhões de reais, né? São 10 milhões de dólares, né? Então, 100 mil dólares é nada. Mas ele sofreu a tentação, por conta disso teve um rompimento com a Raquel, e aí, no auge da ambição dele, ele se casa com a Heleninha por ascensão social. Como era construir esse personagem, que era a parceira dele era uma mulher tão hábil, chegava a ser excessivamente correta, se é que isso é possível, né? Porque a Raquel, ela ia ao extremo da correção, da ética, né? E como era... A gente vive agora, de uns tempos para cá, a era dos vilões, né? Os vilões realmente sempre foram os que mais chamaram atenção. Você vê até nos próprios desenhos animados, né? A bruxa do Sete Anões é um personagem extraordinário. A Branca de Neve é quase uma chatinha, né? Mas a era dos vilões. Mas eu sempre falei, e esse para mim é um dos grandes méritos desses autores maravilhosos, que é muito difícil você fazer um personagem ético,
honesto, que não tenha conflitos, porque ele não tem conflitos. Isso não está certo, eu não vou fazer, né? Ele não para para pensar, né? É muito difícil você fazer um personagem assim que não seja extremamente chato. Uhum. Pelo menos que não seja extremamente chato na dramaturgia. Né? Porque na vida ele não será chato, na vida ele será ético. Mas é muito, muito difícil. O Ivan, por exemplo, o meu personagem, era um personagem correto, mas ele era humano. Né? É. Ele tinha lá os seus problemas, ele tinha lá os seus conflitos. Quando ele ficava diante de uma mala com 100 mil dólares, ele falava: puxa, vamos parar para pensar? Eu sou honesto, sim, mas até aqui, daqui para depois eu continuo honesto, mas com 100 mil dólares. Então, é um personagem, digamos assim, mais fácil de você se aproximar do que aquele personagem que fica batendo na tecla da honestidade, da ética o tempo todo. E a Raquel, eles conseguiram fazer isso com brilhantismo, né? Um personagem que, apesar da sua visão extremamente objetiva com relação à ética e à honestidade, e ser única, sem conflitos, ela não era um personagem chato, né? Não, é verdade. E a força dela de batalha, força de trabalho, era uma coisa muito louvável, é referência, é estimulante, né? Eu gosto muito de duas personagens femininas, especificamente, longe dessa facilidade que a vilania atrai, obviamente, né? E que é a Raquel e a Solange, que era o papel da Lídia Bronze, que eram duas personagens do bem com propósitos bons, mas não eram entediantes, sabe? Por causa da força de batalha dela, da garra dela. Então eu gosto muito dessas duas personagens também, que sempre ficam um pouco à margem, né? Porque a gente fala muito de Maria de Fátima, de Odete, de Heleninha, de Ivan, que eram personagens mais com uns arcos mais fortes, né? Mas eu gosto eram muito dessas vilãs, né? Em última análise, eram as vilãs. A Odete Reutemann foi insuperável, né? As coisas que ela falava, né? Que ela falava ali na novela, hoje são extremamente politicamente incorretas, né? Mas é uma vilã extraordinária, né? Uma vilã muito bem estruturada pelos autores, extraordinário, realmente. É. Como foi também Felipe Barreto, né? Felipe Barreto, ele era de uma moralidade. Nossa, o canalha. Gente, o canalha. O nome da novela deve ser o canalha. Você sabe, eu reclamava muito com o Gilberto. Eu fiz muitas novelas do Gilberto, né? Eu fiz umas seis novelas, seis, sete. Fiz uns seis ou sete trabalhos com o Gilberto, sempre com muito prazer. Gilberto, um autor extraordinário, e o Agnaldo também, a Leonor, fantástica. Então, sempre muito prazer em trabalhar nos textos dele, mas eu tinha uma reclamaçãozinha com ele. Eu falo assim: você faz os seus personagens femininos muito mais fortes do que os masculinos, né? Eu nunca vou ter vez numa novela sua, né? Escreve aí um personagem chamado Maria e manda para mim e eu passo. Eu mudo para Mário e vai dar certo, né? Então, um dia ele me ligou e falou assim: Fagundes, eu vou fazer um personagem para você. E fez o Felipe Barreto, que foi realmente um presente, né? Porque ele era um canalha. Mas ele era tão canalha que ele fingiu que estava se regenerando. Pois é. Ele enganou todo mundo. Enganou todo mundo, do público. Mas enganou o ator? Não, o ator já sabia. Não, o final eu não sabia, não, viu? Não. O final o Gilberto me enganou também. Mas era um processo difícil, esse processo de transformação, né? Daquele canalha num santo, né? Porque ele acabou virando um santo, né? No fim da novela ele era um santo, ele era uma coisa, fazia obras de caridade. Era muito engraçado aquilo. Não, era muito bom. E acabou que você, em 2002, você fez o Vale Todo, né? Que foi a adaptação da novela. Só que aí você foi em Salvador. Uma afetiva. A Blanda Pagnola, sim, eu fiz a Blanda Pagnola. Eu fiz o papel do Sebastião, né? Uhum. Eu era o avô da Maria de Fátima. Eu fiz aqui, ele morre no primeiro capítulo, né? Mas foi legal retomar esse trabalho e relembrar a época. Morri de nervoso, porque tinha que falar em espanhol. É difícil, né? Se você não domina a língua, né?
é difícil você falar, e eles queriam com um sotaque mexicano, então era uma coisa complicada para mim. Eu sei que eles acabaram me dublando no fim, mas pelo menos o lábio estava mexendo direitinho. Que eu não, falei, ainda bem que foi um capítulo, né? Foi um capítulo, só imagina. Ainda bem que foi um capítulo. A novela inteira eu ia morrer. Ou então eu ia aprender a falar espanhol, né? Mas eu aprendi a ler, então já foi bom. Ah, já foi bom, já foi bom. Você nunca pensou, Fagundes, em uma carreira internacional? Não, você sabe, as pessoas sempre perguntam isso. É, eu acho que a gente tem tanta coisa para fazer aqui no Brasil. Eu tenho uma necessidade, uma vontade tão grande de me comunicar com o meu povo, com a minha cultura, de me relacionar com os meus problemas e tentar fazer com que as pessoas não... Eu não quero que as pessoas, como dizia Frida Kahlo, eu não quero que as pessoas pensem como eu quero que as pessoas pensem, né? Então, tem tanta coisa para a gente fazer nesse sentido, e isso quer dizer que, para você fazer as pessoas pensarem realmente nos seus problemas, você tem que estar, eu acho, dentro deles. E isso é um problema cultural. Eu tenho quase certeza que, se eu for filmar nos Estados Unidos, eu vou levar aí uns 20 anos só para entender como é que é a realidade deles lá, né? É outra cultura, é outra cabeça, é outra formação. Então, aqui eu já tenho tudo isso pronto, eu só preciso tocar no coração das pessoas e fazer com que as pessoas saiam um pouco modificadas para um lado ou para o outro, para o lado que elas quiserem, mas um pouquinho modificadas depois de assistir qualquer trabalho meu. Ah, que lindo, é isso mesmo. E você, quando você está assistindo a novela, você se reassiste, por exemplo, vale tudo, repetidor? Sabe, eu tenho vontade de assistir, eu acho que eu vou assistir, porque são 32 anos, né? E nesses 32 anos, a gente fez muita coisa, né? Então, as histórias se misturam um pouco, eu preciso relembrar como foi mesmo aquilo, essa cena, como foi, o que aconteceu mesmo com o personagem. Eu acho que eu vou rever a novela agora, junto com o público, e eu tenho certeza que eu vou ter imenso prazer, porque é um texto de primeira, realmente é um texto de primeira. E de repente, até algumas surpresas, né? Você, meu Deus, teve isso na novela. Não, com certeza não serei eu, né? Eu vou ver ali um outro personagem, né? Eu vou ver lá uma outra pessoa, porque eu estou um pouquinho diferente. Tá, digamos que passaram-se 32 anos, né? Tá, mas passaram-se muito bem, diga-se passagem. Mas... E você quando revê algum trabalho, se é que você revê, você se revê com generosidade? Ou você pensa assim, putz, Fagundes, por que que você fez essa cena assim? Ou você curte apenas? Eu sou bastante crítico, mas eu sou um crítico, como você falou, generoso, né? Eu sou capaz de ver um problema com o olho esquerdo e embarcar na história com o olho direito, né? Então, eu sou capaz de ver uma cena, me emocionar com a cena, chorar com a cena, e depois falar assim, e aí, o que você achou? Eu achei que naquela hora ali precisava fazer não sei o quê, né? Aqui a luz ali no fundo não estava tão boa, a fotografia, eu sou capaz de fazer isso. Então, eu tenho uma certa generosidade, mas não só com os meus trabalhos, eu tenho com o trabalho de todo mundo. Eu sou capaz sempre de pensar alguma coisa boa no pior trabalho do mundo, né? Assim como eu sou capaz de ver no melhor trabalho do mundo, que naquele momento ali talvez pudesse ser melhor. Então eu tenho um prazer redobrado, digamos assim, ao assistir trabalhos antigos, porque nada escapa, né? Mas com essa distância de 32 anos, e realmente você esquecendo um pouco da trama, como eu esqueci, eu acho que tudo que vier será uma surpresa, né? Tudo que aparecer vai me surpreender, porque eu não tenho essa lembrança assim tão forte da novela a ponto de lembrar de como foi no dia da gravação, por exemplo. Não, né? Imagino. Não, e com novelas mais recentes, às vezes acontece isso. Está revisando Fina Estampa, que é de 2011, ou seja, ontem.
Eu cobri essa novela trabalhando com isso semanalmente, assistindo diariamente. Eu, às vezes, eu paro, meu Deus, olha, teve isso. Aí depois eu vou descobrir que eu dei na capa, escrevi e não lembrava mais. Então A é gente sempre não interessante. lembra, até porque tem muita coisa acontecendo, né? Você substitui algumas coisas no teu cérebro, né? Senão o HD Então, chora. né? Senão o HD história, exatamente. A gente precisa desse respiro, né? Não, então vindo aí mais duas, talvez, mas uma com certeza, a viagem vai ser reprisada no vivo, você deve estar sabendo, né? E Sim. talvez Amor à Vida também volte, porque a Globo está com um problema com a possível reprise de A Força do Querer, que eles querem substituir o Fini Stampa, e se der realmente esse problema não for resolvido, talvez reestreiem Amor à Vida. Ah, que problema que é? Você pode contar pra gente? Posso. A Fabiana Escobar, que é a Bibi perigosa da vida real, ela entrou na justiça contra a Globo, dizendo que a Globo está devendo uma grana para ela. E ela não quer fazer acordo, ela não quer fazer nada, ela quer receber dinheiro. E aí está tendo esse embate jurídico, e a gente não sabe. Eu acho que a Globo é uma empresa muito correta. Se tiver devendo, vai pagar. Mas se não tiver devendo nada, ela vai questionar, porque a justiça está para ir para isso mesmo. Isso aí pode se estender, né? Entendeu? Então a Globo não vai colocar uma novela no ar com uma questão jurídica rolando, Claro. e foi o livro dela que inspirou agora de fazer a personagem da Juliana Paes. Então tá nessa treta, nesse momento. Tá, e aí talvez venha Amor à Vida, Sei. que foi É um uma linda trabalho, novela também. uma linda novela, que teve talvez o final mais bonito que eu já vi. É bonito, sim. Inesperado, mas muito bonito. Como foi Aí fazer vai ser esse um final? Festival Fagundes, né? Festival Espero que Fagundes. as pessoas não enjoem. Não, ninguém vai reclamar, não se preocupe, muito pelo contrário. Aí eu queria saber de Amor à Vida, especificamente, que eu achei aquele final ele muito surpreendente, tanto do personagem do Félix, que eu acho que eu não sabia, ninguém esperava que ele fosse conseguir se regenerar depois de tanta maldade que ele fez na primeira fase da novela. O amor e a convivência com a personagem da Savala foram humanizando ele aos poucos. Isso foi uma coisa bacana, né? Que o Valci foi fazendo aos poucos. Ele não ficou bom de um dia para o outro. Ele passou na rua, ele sofreu abandono da família, ele teve um processo, né? Mas aquele final foi muito emocionante. Nem falo do beijo exatamente, falo do final mesmo. De pai e Sim, filho, sim, mesmo com sim. Morte de Veneza. Me lembrou pouco, muito Morte de Veneza, né? Do filme. Como foi essa cena para você? Você também estava emocionado naquele momento? Ou você consegue manter o. Sim, nossa, a cena foi difícil de fazer, inclusive, porque a gente tinha um textinho, né? Mas a gente estava tão emocionado que a gente quase não conseguia falar o texto. E a gente fez aquele pôr do sol lá era chroma key, né? A gente fez lá no Projac aquilo, né? Então, apesar de ser uma coisa que é sempre tecnológica, né? Tem um telão azul na tua frente, você não tá vendo aquele sol, né? Então, apesar disso, a emoção da cena era tão grande que a gente embarcou completamente nela e realmente foi um grande achado do Valsir, aquele final, e um final que realmente tinha que ser assim, né? Para ser uma coisa humana, né? Tinha que ser assim, né? Os dois se encontrando no meio do caminho, né? Foi muito Foi bonito. muito bom. Você sabe, aquele personagem, o César, ele era para morrer no capítulo 40, né? Ele ia morrer. E me parece que o Valsir ia fazer, a partir da morte dele, alguma coisa de que ele tinha sido assassinado e tal, e uma grande luta pelo espólio dele, né? Ia ser uma coisa da herança dele, que a família ia começar a se. Então a trama estava desenvolvida para esse lado. E eu tenho a impressão que o Valsir, ali pelo capítulo 30, ele deve ter tido essa ideia desse final e Guardou para falou: ele. não. Não posso matar o Fagundes para guardar esse final. E aí eu fui até o fim da novela por causa disso e foi maravilhoso. Não, e foi num ritmo enlouquecedor, né? Porque o César era uma reviravolta em cima de reviravolta.
na trajetória dele. E foi bem, bem divertido. Para quem assiste, foi delicioso. Para o ator, eu acredito que deva ser também, né? Quanto Foi mais você maravilhoso. Eu me lembro que o Valci falava assim: vou fazer uma coisa que ninguém fez com você agora. Você já ficou cego? Eu falei: não, vai ficar cego. Não. Aí eu, oh, que bom, eu fiz um cego. Foi maravilhoso. foi maravilhoso. Eu queria falar também um pouquinho de A Viagem, que está vindo Sim. aí. É uma das novelas favoritas do público. Aí outro dia a Torlone fez uma live com o Marcelo Serrado, comemorando o sucesso de Estampa. Ela estava falando dessa parceria com você, foi uma das raras parcerias que vocês dois fizeram juntos, né? E que A foi, para gente ela, foi fez talvez mais uma novela, mais uma, se não me foi. engano, foi Louco Chama Amor? Velho Chico. Velho Chico. Hein? Ah, Velho Velho Chico, mas Chico. Louco Amor também nós fizemos. Ah, ela tá de Louco Louco Amor? Amor. Hein? Ah, mas Louco Amor foi bem antes, né? Ela falou que Bem ela foi. antes. É, Louco Amor 83. foi a primeira. É, ela falou que Era do de A Gilberto. Viagem. De A Viagem depois vocês nunca mais se encontraram. Só em Velho Depois, nunca mais, Chico. a primeira vez que a gente se encontrou foi Velho Chico. Que é outra preciosidade, né? Outra. Nossa, maravilha. Mas A Viagem foi muito marcante também. É, Sim. você é agnóstico, né? Eu sou. É. É, E diz que o é uma novela. agnóstico é um ateu covarde, né? E assim, como é para um agnóstico fazer encarar esse tipo de trabalho, muito calcado em cima de uma questão religiosa, espiritualista? Como é que embarcar? Embarca numa fantasia? Você Ou como sabe, faz? não, quando você vai, eu particularmente, quando eu vou fazer um trabalho, qualquer trabalho, a primeira coisa que eu faço, a primeira coisa que eu busco fazer, antes de saber como é o personagem, o que que ele fala, como ele anda, que tipo de roupa ele usa, eu procuro, como a gente diz, contextualizar o personagem, né? Ou seja, colocar o personagem ali na época em que ele vive e com os problemas que ele tem, entender quais são os problemas que ele tem. Então, uma das primeiras coisas que eu fiz assim que eu soube que eu ia fazer a viagem, que era uma novela espírita, uma novela que falava sobre isso, foi ler Allan Kardec, né? Então, eu li o máximo que eu pude do Allan Kardec, mas principalmente o Livro dos Espíritos, que é um livro primordial para quem quer entender a doutrina do Kardec, e é um livro lindíssimo, né? O que eu descobri no Kardec, e que eu não tinha descoberto ainda em nenhuma outra religião que eu tivesse lido, eu não tinha descoberto isso nem na Bíblia, nem no Corão, nem no budismo, com essa força, era uma generosidade com as outras religiões, inclusive, né? Uma coisa linda de que você pode não acreditar em Deus, mas Deus acredita em você, né? Então, essa coisa do espiritismo e, digamos, um consolo para quem está vivendo aqui, de que pode ser que a gente se encontre em outro lugar, e que nesse outro lugar a gente se reconheça e continue alguma coisa. Então, uma doutrina muito bonita, né? Isso me colocou bem, digamos assim, dentro da novela e sem nenhum conflito, né? Com muito carinho, com muita generosidade. Eu acho que um dos trabalhos do ator passa pela compaixão, né? E a compaixão não é você se colocar no lugar do outro, é você entender o quanto o outro pode estar sofrendo, né? Porque se você sofre no lugar do outro, talvez você nem veja o outro, você vai começar a se preocupar com o seu sofrimento, no seu próprio sofrimento, né? Mas se você entende a dor do outro, você é capaz, inclusive, de se emocionar com isso. Mas não é você, é o outro. E na verdade, o que interessa é o outro. Então, eu acho que esse é um dos grandes trabalhos que o ator tem que fazer, de ter compaixão. E essa leitura, por exemplo, me fez ter compaixão pelo Otávio Jordão, né? Otávio Jordão, que lindo, é isso, é isso. Eu não ia falar com você sobre o Velho Chico, eu ia falar de outro personagem, mas como surgiu agora, foi uma novela muito difícil, né, Fagundes? Foi. Pelo tema,
que o Benedito ele foi muito fundo em vários temas muito importantes, que eu não sei Sim. se todo mundo está preparado para As pessoas assistir não uma obra. perceberam. Eu É, não ou sei, não percebeu. eu ainda espero que daqui a algum tempo as pessoas redescubram o velho Chico. Porque houve muita fofoquinha, bobinha, coisas laterais que não tinham a menor importância. A peruca do meu personagem, as pessoas não entenderam. A mudança da primeira para a segunda fase. Houve um salto de 20 anos, né? E esse salto de 20 anos as pessoas não aceitaram. Eu sempre fui muito contra novelas que têm fases, né? Porque ou você mistura essas fases, por exemplo, Dois Irmãos, o Luiz Fernando fez muito bem, né? O Luiz Fernando, o mesmo diretor do Velho Chico, né? O que é que ele fez no Dois Irmãos? Ele misturou três fases, mas não tinham. Não eram cronológicas. Então, começa com o personagem mais velho, vai para o personagem mais moço, aí, de repente, aparece o personagem no meio dessas duas idades e vai mesclando. Então, o público aceita, digamos, de uma forma mais orgânica, essas mudanças de um personagem para o outro, de um personagem para o outro, de um período para o outro, dentro do mesmo personagem, né? Dizer que eu sou igual há 20 anos é não me conhecer, porque eu mudei de 20 anos para cá, né? Eu não mudei só fisicamente, eu mudei intelectualmente, eu mudei culturalmente, eu mudei socialmente, eu mudei Graças a Deus. humanamente. Às vezes para melhor, às vezes para pior, em alguns aspectos eu estacionei, em alguns aspectos eu preciso ainda mudar. Enfim, essa riqueza que uma novela pode trazer, às vezes o público, e principalmente alguma parte da crítica especializada, ali no calor do momento, ficam exigindo coisas que a novela não tinha que dar. Então, em vez de entender o que é que aconteceu com aquele personagem durante 20 anos para que ele mudasse, criticaram a mudança. Né? E não perceberam, por exemplo, aquela peruca daquele personagem, não perceberam a roupa que ele usava, não perceberam a forma com que ele se comunicava. E a gente viu naquele 17 de abril ali, em que houve o impeachment, a fila daqueles deputados todos falando, e a gente viu ali um monte de saruês, né? Mas um monte de saruês. A novela estava falando para aquele momento, e as pessoas não estavam entendendo, as pessoas estavam querendo uma novelinha. Não, era uma novela que estava falando da realidade brasileira, talvez não da forma como as pessoas estão acostumadas, mas estava falando da realidade brasileira com muita força, né? E Muita falou força. até o fim. Tanto que no fim, quando o personagem entende o que aconteceu com ele, quando o personagem entende aonde ele tinha se envolvido e as coisas que ele tinha perdido ao longo da vida dele por causa disso, ele arranca aquela peruca, né? Ele Exatamente. arranca aquela peruca e se redescobre. Ele passa para uma terceira fase. Então, eu adorava aquela novela e eu nunca entendi a rejeição daquela novela por parte de algumas pessoas, tanto do público quanto da crítica, né? Aquelas cenas suas, a partir desse momento, elas são icônicas, são antológicas. E eu fico aí, fiquei muito impressionado com o seu desprendimento. Sabe, como homem, como ator, sabe, você se jogou de uma forma absolutamente arrebatadora. Foi muito, muito bonito. Mas Muito você bonito. vê, aquela cena ali, ela só teve esse impacto por causa da novela toda anterior, né? Ah, sim. Ela caminhou para mim. Tudo que aconteceu antes foi basicamente uma preparação para aquele final, né? É a mesma coisa que você começar a criticar o César do Amor à Vida. Esse cara não interessa. Não, é a preparação para aquele final. Se ele não tivesse sido como ele foi antes daquele final, aquele final não seria tão impactante quanto foi, né? Eu me lembro que as pessoas vinham falar comigo no Velho Chico. E sempre que vem falar comigo durante a novela, eu sempre falo isso. Eu falo assim: olha, esse livro aqui tem 250 páginas. Nós estamos na página 69. Então, vamos esperar.
Porque você não termina uma história antes de fechar a última página. Nós estamos contando essa história. Então, até agora, o que a gente tem para falar é isso. Agora, o que, que vai acontecer? Vamos ver. Esse que é o barato de uma história que está sendo contada, né? Ela pode ir para milhões de caminhos que nem o autor sabe. Né? Isso que é lindo na novela e ao mesmo tempo é o grande desafio deles, e ao mesmo tempo é o que eu respeito neles, que coisa linda, né? Autores ali no quente da história, criando aquela história junto com o público, onde nem mesmo eles sabem onde vai dar. Isso é uma coisa... eu acho uma coisa que me deu muito orgulho dessa novela, de todos, de autor e direção, é que apesar das pressões, eles não se renderam ao que seria mais fácil. Ao que seria, sabe, mudar para piorar. Entendeu? Eles foram firmes até o último capítulo. E isso é de uma grandiosidade muito forte, porque existem muitas pressões, Fagundes. Você sabe disso muito melhor do que eu. Nossa. E às vezes, em função de audiência ou de por patrocinador, não sei o quê, você prefere exceder. Né? Você corta, e aí você estraga. Ver como era. Era isso que a gente queria contar e era dessa forma que a gente queria contar. Né? Eu adoro muito o final do Cerrado também, do deputado do Cerrado, sendo devorado, né? Aquele político devorado, que aquilo é, eu acho que é quase que uma explanação de todo o desejo de brasileiro, que vê tanta corrupção, tanta safadeza. Então é uma cena muito forte, também, muito impressionante e genial. É uma novela muito especial. O senão dessa novela foi A Perda de Domingos, né? Que é uma coisa trágica. Humberto Magnani também, nós perdemos também, Humberto Magnani durante a novela e a tragédia do Domingos, que realmente um companheiro extraordinário, foi uma perda. Realmente. Ó, já estamos caminhando, infelizmente, para a reta final da nossa live. Eu quero agradecer, a gente está sendo transmitido, Fagundes, não apenas aqui no Instagram do Mais Novela, mas também no Facebook de uma série de outras marcas. Do Instagram do Mais Novela, da Minha Novela, do Tititi, da Caras Lifestyle, Tá Contigo na TV, no Instagram, no Facebook da Caras, Tá Contigo e da Ana Maria. Então, assim, eu quero agradecer esse povo todo que está assistindo a gente, viu? Que é muito. Que bom, que bom. Muito, não que muito bom. Mais do que aqui. E dizer para você, eu quero fechar com uma afirmação que você fez lá no início da live, quando você contou que já fez de tudo. Né? Você fez tanto, muito e fez de tudo. Mas falta ainda sempre muita coisa. O que, que você acha que está faltando agora, que passa pela sua cabeça que você não fez ainda, que você queria fazer rápido? Não, rápido não. Eu espero que eu tenha tempo para fazer mais. Mas eu costumo brincar sempre com essa pergunta, que o Shakespeare, ele escreveu 37 peças. Eu só fiz uma. Só do Shakespeare, né? Então, só do Shakespeare eu tenho mais 36 para fazer. Algumas não vai dar mais para eu fazer. O Romeu, por exemplo, eu já não consigo mais fazer, não tenho mais idade. Né? Nem dá para subir no balcão. Não. Mas algumas outras ainda tem. Então, eu tenho sempre 1.800 projetos na cabeça, e quando colegas meus aparecem com projetos novos, eu me entusiasmo, estou sempre pronto para fazer as coisas que me interessam no momento e faço e gosto de fazer rapidamente e não gosto de não deixar passar. Então, tem muita coisa ainda para fazer. E se eu tiver saúde, que eu acho que a saúde é a primeira coisa que a gente precisa correr atrás, né? O resto vem. Se eu tiver saúde, vou continuar fazendo de tudo. Mas me diga uma coisa, tem algum spoiler que você possa dar pra gente? O que você está matutando nessa quarentena, nessa parada? Está projetando já alguma coisa mais para frente, obviamente? Tem algo que você possa contar pra gente? Tem. Você sabe que quando a gente acabou com aliás, quando começou a quarentena, nós estávamos prestes a estrear com uma peça nossa no Rio de Janeiro, chamada Baixa Terapia. Essa peça estava 3 anos em cartaz, nós tivemos 300 mil espectadores, já tínhamos viajado o Brasil inteiro, 27 cidades do Brasil, tínhamos feito uma excursão pelos Estados Unidos com ela, fizemos uma excursão por Portugal, enorme excursão em Portugal, mais de 3 meses em cartaz em Portugal. Só em Portugal nós tivemos 60 mil espectadores. Nossa. Uma coisa maravilhosa com essa peça, e nós não tínhamos feito ainda no Rio de Janeiro.
Então, nós estávamos com a estreia marcada, era 1º de maio que nós íamos estrear no Rio de Janeiro. E aí, em março, a gente foi obrigado a tirar a peça de cartaz e entramos em quarentena. Então, uma das coisas que está em suspenso ainda é essa produção, Baixa Terapia, que é uma comédia maravilhosa. É com o Bruno, não é? Pudesse... Hein? O Bruno está no elenco? É você? O Bruno está no elenco? O Bruno saiu já. O Bruno já saiu e entrou o Gui Magon no lugar dele. O Bruno saiu, foi fazer outros trabalhos. Ele tinha combinado. Ele não imaginou que a peça ia ficar tantos anos em cartaz. Ele acabou se comprometendo com outras coisas e teve que sair. Mas, de qualquer forma, ia ser uma maravilha se a gente pudesse fazer agora, porque é uma comédia hilariante. A plateia, eu acredito que agora, mais do que nunca, a gente precise dar umas boas risadas. Seria ótimo. Então, estamos aguardando aí a vacina, a cura desta pandemia, para a gente voltar com Baixa Terapia. Mas, fora isso, eu tenho projetos, sim, tenho projetos de série para televisão que nós estamos organizando. Eu não sei se você sabe, eu fundei uma produtora de cinema em 2017, chama Fá Filmes. É uma produtora minha de cinema. Essa produtora, nós fizemos um único filme com essa produtora, que é o Contra a Parede, que é um filme, inclusive, que está no Globoplay, esse filme, quem quiser ver, está lá, Contra a Parede, com um elenco maravilhoso, Caio Blá, Marcos Caruso, o Emílio, nossa, um elenco extraordinário, extraordinário, Edson Celulari, Alexandre Martins, tem um grande elenco mesmo, e uma história interessantíssima, mas foi essa única produção que a gente fez, que nós íamos também começar um novo trabalho agora em 2020, e a pandemia também deu uma atrapalhada nisso, né? Mas quero fazer a segunda temporada do podcast, que fez muito sucesso, eu quero fazer mais uma temporada, pelo menos. Eu vou ler um audiobook. Estamos organizando ainda para ver que livro que eu vou ler, mas vai ser com a Companhia das Letras. Então, tenho mil projetos aí. Nossa, graças a Deus! Ô, Glória! Que maravilha, que bom! Quarentena, essa quarentena tá preenchida já, com muitas coisas. Nossa, eu trabalho muito. Que maravilha. Fagundes, mais uma vez, gratidão, muito, muito obrigado. Não só para a gente aqui do Mais Novela, da Editora Perfil, mas principalmente para essas pessoas que estavam a semana inteira numa ansiedade. Todo post que eu botava, meu direct lotava de gente. Ah, é o Fagundes mesmo? Vai ter o Fagundes mesmo? Porque é uma alegria ter você, sabe? Você é mais perto da gente. Então, assim, fique no seu Instagram mesmo, faça vídeos, faça mais lives, porque para a gente é uma alegria, tá? Obrigado, então, mais uma vez, muito obrigado. Prazerzão falar com você, viu? Estamos às ordens, gente, aqui. Obrigado por ter prestigiado a gente. Essa live fica salva. Beijo na Alexandra, tá? E fiquem bem. Beijo, obrigado, gente. Querido. Pra você também. Já.